partir de agora é pé pra baixo, é velocidade pra cima, está aberta a sétima etapa da Stock Car Pro Series. Larga bem César Ramos, larga bem também o Matias Rossi na segunda posição. Vai tentando por fora aqui o Felipe Batista. Ali no meio do pelotão você vê o mergulhão que já vai dando o carro do Abraão ali do Diego Nunes, junto com ele o Lapena. Vai mantendo a quarta posição o Lapena, mas de trás Felipe Batista já bate porta com o Gabriel Casagrande brigando pela quinta posição de prova. Aqui mais atrás, Andy Racos e Gaetano de Mauro já estão fazendo lado a lado. Já tem toque, já foi o Gaetano para fora. Cacá Bueno. Cacá também já foi para fora. E Cacá, o Gaetano tem um azar Interlagos que eu vou te contar. Vamos ver essa imagem aí de replay. O Gaetano já veio de traseira ali, o Cacá também balançando. E você visivelmente eles estavam disputando posição ali, estavam trocando tinta. Olha só, você vê que ele tomou um toque, foi... Recebeu um toque e o César Ramos lidera com a melhor volta em 1:44.219, abrindo 6 décimos em relação ao Matias Rossi e o Gabriel Casagrande. Que imagem essa do Gaetano, opa, hein? Você voltou. Voltei pra vocês. O Gaetano de Mauro tá aí. Os mais antes já. Voltei! O Gaetano voltou pra pista todo arrebentado. É, tá com o capô levantado, porta amassada. Não tem nem mais capô, pelo que eu tô vendo aqui na câmera onboard, que você pode ver. Acessando o Instagram do Gaetano de Mauro, tem um link nos stories. E olha ali o Diego Nunes com o Felipe Batista, com o Guilherme Salas, deu triwide. O Salas coloca por dentro, vem para a subida. Passa ali pelo café, ganha duas posições, Guilherme Salas, para já começar quente a disputa. Primeira melhor ultrapassagem a ser voltada. Essa já vai para votação. Pode colocar aí, galera da edição. Essa já vai para votação. O Felipe vai se defender ali do Diego Nunes. Que ao mesmo tempo que defende, claro, vai pro ataque também para ganhar a posição. Atrás dele está o Felipe Massa. Olha como tá o carro do Gaetano de Mauro. Casagrande é quinto já. E passa todo mundo junto. Olha o Marquinhos Gomes com o Thiago Camilo. O Thiago coloca por dentro, atravessou o Marquinhos. Eu acho que o Camilo foi otimista demais nesta manobra. Vamos ver se a porta tá amassada. Volta aí, Marquinhos. Tem amasso na porta ali? Ui. Não tem amasso na porta, curiosamente, né? Vê, ó, o Thiago sai de fora, vai lá por dentro. Sem puxa, hein? Já foi ralando. Teve um toquinho ali, ó, já foi o raspa-raspa, voou para a brisa. Só encostou. E aí o Marcos Gomes foi de lado. Não. Opa! Opa, segura aí, Bocão! Felipe Batista. Que pena, o Felipe Batista vinha com uma bela prova, ficou atravessado ali na saída do Laranjinha e vai perder simplesmente todas as posições do Felipe Batista. E agora vem Felipe Fraga para cima do Matias Rossi para fazer a ultrapassagem. Vem para ser o segundo colocado, Felipe Fraga. Nessa volta, o Fraga virou praticamente um segundo. 0,9 e mais alguma coisa, mais rápido que o Matias. É, afinal... Pode estar a definição da corrida aí, hein? Afinal, 3 km fazem diferença, como o Lapena provou ontem no boxe. O Gaetano vai voltando para a pista aqui, ó, cheio de tie-up. Silver tape, né, Tairap? Ih, deu mal. Ih, olha o que tá acontecendo. Deu Fraga mal, vem pra ser líder, hein? Fraga vem pra ser líder. Perdão, tem ping-ping. Eita! Opa, aí sim, hein? Aí já dá sobreposição. Eu quero ver caos. Aí já dá sobreposição, tenho certeza que comissários já vão falar que o César Ramos tá errado aí. Eu também acho. Eu não gosto de palpitar no trabalho dos comissários, quem sabe o que faz, mas pelo pouco que eu estudei, deu sobreposição. Será que vai dar pro Matias? Não vai dar, infelizmente. Essa saída aí, ela é bem longa, né? É, mas a partir desse ponto ele já pode desenvolver velocidade máxima, então acho que não vai dar para você. Será que vai? Vamos ver. Vamos ver. Não vai dar. Ele vai passando ali, ó. Aí é no embalo, né, meu amigo? É. Aí é no embalo. Vai chegar atrás. César Ramos está à frente do Felipe Fraga. Voltou. Nossa. Mordido, hein? O Fraga não vai dar moleza agora. Agora ele não vai dar moleza. Deve estar mordido. Então, eu vou só esperar, porque para mim o Fraga já tinha, entre aspas, ocupado o espaço. É, eu também acho. Eu acho que, apesar de ele ter freado e deixado, entre aspas, o César passar, ele vai por fora do laranja. Vai espalhar o Cezinho. Que é isso, Felipe Fraga. Sim. Colocou por dentro e aí tem o toque. E aí prejuízo total para César Ramos. E ele cruza a pista perigosamente. Vambora que vai voltar. Quinto ainda. Pode ter danificado o assoalho nessa brincadeira, hein, gente? Drive thru para Felipe Fraga. Drive thru para Felipe Fraga por esse toque aí no César Ramos. É. Opa, Pedro Cardoso. É na saída de boxe, é, isso exatamente. Aí. Hein? Na primeira perninha ali da saída de boxe.
pode ter entrado em modo de segurança, vamos ver. A gente pode afirmar que o Gabriel Casagrande vai pelo menos por essa corrida 1, reassumindo a liderança do campeonato, mas olha o Thiago Camilo pra cima dele. O César Ramos tá ali. César Ramos colocou de lado com o Gabriel Casagrande. Vai ser na segunda perna do S. Respeita o espaço agora o Cezão, né? São amigos, se não fosse, ia dar uma tocada. São meio amigo e irmão, né? É. Aí vem, Felipe Fraga então pra cumprir o drive-thru. Temos um novo ponteiro. Temos Matias Rossi. Cara, ponteiro. E olha os caras da Ipiranga. Ironizando. Ironizando ali, batendo palma. Falamos pro Felipe Fraga. É? Falamos juntinha. Equipe Ipiranga. Advertida pelos aplausos, cara, eu achei desnecessário, mas tudo bem, a advertência. Piloto na pista pode ser punido por algo que alguém no box fez. Sim. Né? Qualquer membro de equipe que seja identificado, que de repente, sei lá, causou uma briga com alguém, fez uma confusão com alguém, ofendeu algum dos oficiais de prova, o piloto pode responder e perder posições na pista. Achei desnecessária a advertência, assim como, na minha opinião, apesar de ser regras, achei desnecessário também a perda de punho, a rigidez com o Felipe pela perna. Mas regras são regras, né, gente? Exatamente, é o que a gente fala. Você pode até não concordar, mas é a regra para você respeitar. Exatamente. Tá aí o Gabriel Casagrande que vai reassumindo a liderança do campeonato com a quarta posição. Felipe Fraga, fim de prova para ele. É isso mesmo? Não. Não, vai para a segunda, vai trocar os pneus. Exatamente, fim de prova para ele. Ah, sim, para essa sim. Tá, vai estar se preparando para a segunda. Fim de prova, vai pensar na segunda. Acho que deu, hein? O argentino tá chegando. Lá vem Matias Rossi. Pode ir, Amarelo Carpinteiro. Pode aumentar a estante, senhor. Tiene troféu chegando para os de Matias Rossi. Vamos! Fatura Matias Rossi, vitória em Interlagos na corrida 1, a segunda dele na temporada. E a festa de Felipe Lapena na segunda posição. Espelhado cartão BRB. Na ponte está aí. Que é a característica que a gente tem dessa temporada, né? Nossa, mas tem alguém com o motor ligado ali, hein? 12 mil pesos? Não, dá muito mais mil pesos nessa sua conta aí, viu? Dá muito mais mil pesos nessa sua conta. O Salas recebendo. Só pra eu concluir aqui, por onde a gente passa, os troféus são inspirados em algum monumento, exato, ponto turístico, enfim, da cidade por onde a gente tá passando. Com isso, olha a celebração toda aí do Felipe Lapena. Troféu que vai pra sede da Hot Car lá em Cajamar. Junto com o da Poli. Exatamente. Que o Henry é da Toyota, ele está recebendo o troféu pela equipe Amatez Vogel. Você vê que cada patrocinador entrega um troféu. Já tivemos o representante da BRB, da Frase, da Podium e agora da ArcelorMittal. Uma das nossas grandes parceiras. E joga o troféu pro alto, que aflição, rapaz. Será que teremos o primeiro campeão estrangeiro da história da Stock Car? Para esse ano eu acho difícil, restando 5 etapas, né? Mas nada é impossível. Exato, vamos com Diego Batista e com Alan Kodaí na primeira fila, Felipe Massa e Bruno Batista na segunda, Diego Nunes e Thiago Camilo na terceira fila, Gabriel Casagrande e Guilherme Salas na quarta, Felipe Lapena e Matias Rossi na quinta fila. Aliás, essa pole do Diego Batista aí vem para salvar a lavoura da equipe Crown, né? Exatamente. Que vem numa draga esse ano. Exatamente. O Carlos, então. E a partir de agora ele começa a dar pé. Vem todo o pelotão da Stock Car, a partir de agora tá valendo o pé pra baixo, velocidade pra cima, vamos juntos pra corrida 2 da Stock Car na etapa 7. Larga bem o Diego Batista, hein? Largou muito bem. Bela largada do Diego, lá atrás o pelotão esparramou, eu quero só ver essa curva aí agora. Tem sanduíche, ishi ali do Andy Racos, do Rubinho, mas todo... Não tá todo mundo respeitando, já veio gente pela alça do corte ali, o Suzuki, o Rubinho já tem um toque aqui no meio, com o Massa, já voou pedaço do carro do Massa, Galide tomou mais uma na traseira, já tá com a traseira amassada, o Vivacqua vai lá por fora da pista, vai todo mundo buscando, e Bruno Batista e Diego Nunes também se deram mal. Tenho a impressão de suspensão quebrada no carro, não é suspensão quebrada não, houve um toque lateral. Mas agora ele caiu na caixa. Opa, tem mais gente ali pra fora, hein? E tem mais gente passando lá fora, é o Diego Nunes que tocou ali com o Bruno Batista. Nossa, que zona que tá essa parte de laranjinha, hein? Felipe Massa tomou totó. César Ramos também soltou muita fumaça. Galide tomou totó. Olha o Cezinha soltando fumaça ali. Julinho tá ali. Vai dar enrosco ali. Eita, e de novo é o Felipe? Não, não, é agora é o Guilherme Salas. Já vê todo mundo ao contrário. Encosta nele não, Tuca, passou, ufa. Vai vendo a terra rodando ao contrário ali o Guilherme Salas. Vale a pena. Tô sentindo o cheiro de safety car nessa segunda prova. Eu tô sentindo cheiro de pneu queimado, tá aqui na cabine já. E aí eles vão pra essa primeira volta já com
a sinalização de safety. Já fim de prova aí pro Bruno Batista, já desceu do carro, atolou na brita. Carro em posição perigosa ali, é um ponto de alta velocidade, que qualquer certeza, carro pode desgarrar e não dá pra deixar. Pia da vida, Brunão, ficou pistola, Bruno Batista. Eu no lugar dele não desceria do carro. E agora ali o toque com, ali ó. Afinal aqui você consegue voltar com auxílio, né? Rubinho com Salas, hein? Esse toque aí. Olha lá, o Rubinho coloca por dentro e vai lá no Salas. Ei, Rubens. Totozinho ali no Salas, o Felipe Batista estava ali pelo meio. Não foi assim que você aprendeu, meu amigo. E aí vem eles, aí sim o Digo começa a dar pé, mas não tem bandeira verde ainda não. Olha ali no posto, ó, não tem bandeira verde ali no posto. A partir de agora sim, green, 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 pé para baixo, velocidade para cima, relargada de prova. E o Digo vai à frente. Traz ali o Alan Podaíro, o Thiago Camilo já vem pra cima do Alan Podaíro pra brigar pela segunda posição. O Thiago passa e vai passar. E vai segurar. E aí o Alan Podaíro tenta dar o X. O Thiago segura, o Lapena vem junto, os dois se batem. O Podaíro deu uma traseiradinha, por isso acabou rolando esse toquezinho. E rolou um toque lateral ali entre eles. Lapena tenta se aproveitar, Gabriel Casagrande já tá na cola do Lapena, atrás com ele o Felipe Massa. Lapena já é quarto, amigo, né? E olha o Lapena patinando, E olha o Felipe Batista aí batendo porta com o Rubinho. Barrichello coloca por dentro ali o Felipe. Rubinho vem pra acelerar, vem pra defender posição. Mas em cima ali o Galide com o Kaká Bueno. Namoro antigo. Olha o Fraguinha. O Fraga tá ali atrás do Felipe Batista. Opa! Opa! Tá aí, drive true pra Rubinho Barrichello. É a maldição de Interlagos. Continua. Infalível para a família Barrichello. Vai pelo lado de fora, o Massa pode ganhar a posição do Lapena também. O Camilo tirou 7 décimos nessa volta. Vai para 1.2 a diferença. Fraga tá com a traseira amassada ali, hein? Tem carenagem pegando no pneu do carro do Felipe Fraga. Olha a briga dos Toyotas ali do Landi e do Matias. Disputa por bem ali pela 12ª colocação. Tá tudo engraçadinho. Digo conseguiu um respiro ali no segundo setor. E olha, o Nelsinho se livrou da briga com o Tony Canan, foi pra frente pra brigar com o Ricardo Zonta e pode se dar muito bem o Nelsinho Piquet, com duas ultrapassagens. Exatamente. Disputa de Toyotas. Mandou muito bem. Do Laranjinha até o Bico de Pato ganha duas posições, Nelsinho Piquet. Ó, o Digo Batista disse que também foi no box ali, tá ele, ó. Camilo passou. Camilo passa e... Vamos ficar de olho na saída do Digo. Lapena e Fraga seguem na pista, por enquanto são os líderes. De olho em Felipe Fraga, que tem que fazer a sua parada de boxe, né? Exatamente. Não fez ainda. A diferença dele pro Camilo é 32 segundos, o pit ideal é 34, só que ele tem que abastecer. Então. A não ser que ele tenha... Ah, não, ele abasteceu no fim da corrida 1. Ele fez aquela então parada. Então ele só vai fazer um splash and go. Só o pneuzinho. Só o pneuzinho. Tem que trocar o pneu. Com 32 segundos, pode... Vai ser bonito de ver. Porque o Camilo tá com trânsito na frente dele. Tá no meio do bolo. O Fraga tá com pista limpa. Vamos ficar de olho. Vai entrar, Fraga? Vai entrar. Vai entrar. O Lapena, será que vai também? Vai também. Vamos ver, a decisão da corrida pode estar aí. Nessa parada de boxe dos dois e no Thiago Camilo na pista. Nelsinho passou. Vamos ver agora. Nelsinho passa, tem que fazer a sua parada também. Julinho tem que fazer parada. Tony Canan tem que fazer parada. Muito rápido, hein? Já era. Agora olho no Camilo. Exatamente, o negócio agora é o Thiago Camilo com o Felipe Fraga pra gente ficar de olho. Aí, Thiago Camilo e Felipe Fraga lado a lado, pode estar aí a decisão da prova. O Fraga sai, que sai embalado na saída de boxe, o Thiago vê ele ali de lado, dá pé também. Já fica por dentro na defensiva. Exatamente. Já ficou na preferência ali o Felipe Fraga. Pneu frio, hein? Se não tomar o X, mas é o pneu de dentro, não vai tomar o X agora, exatamente. Então difícil, hein? Difícil. Se tivesse trocado os quatro, a gente poderia pensar em pneu frio, né? Mas trocou só um. Teoricamente não faz muito essa diferença da temperatura nesse caso. O frio deve estar o coração dele nesse momento. Que corrida desse filho de Fraga, merece. Felipe Fraga? Fraga. Praga, louco, bicho. Praga, isso Fraga aí pros outros, né? Velho do rápido de lado na saída da junção. Já batendo porta com o Gabriel Casagrande. Com o Nelsinho Piquet, com o Gabriel Casagrande. Nelsinho já vem por dentro ali, já vem recuperando posição. E já coloca pra cima de novo do Zonta. Voando. Vem pra fazer outra ultrapassagem dupla, Nelsinho Piquet. Passa pelo Casagrande, passa pelo Zonta. E vem pra assumir a quinta posição de prova o Nelsinho. E o Fraga abre mais 2 décimos pro Camilo. Temos uma vitória em construção. Fazer grande em oitavo. A melhor volta da prova em 41.372, que volta do Juninho. Olha Campo. Ali de novo, hein? Galide. Eita, Galide. Com Denis Navarro. Com Denis Navarro. Já cada um perdeu um pedacinho de carenagem, tá tudo certo. Olha, Denis, isso não vai dar certo. Tá completamente
Destruída a traseira do carro do Galídio, que vai se defendendo do ataque do Denis Navarro. E ainda tem o Lapeninha ali junto, hein? O Lapeninha tá tentando pegar uma carona pra vir na disputa. O Kaká também já vai chegando. O Felipe... Opa! Eita, o Felipe Lapena com o Denis Navarro. O Denis vai pra fora da pista, volta. Aí o Lapena passa. A arte de transformar o Kaká chega. Estoque em um caminhão numa disputa. Porque larga tudo. Olha o Navarro colocando por dentro. A disputa tá bacana entre eles, hein? E o Kaká chegando pra brincadeira. Kaká vai papar os dois se bobear. Olha aí, Felipe Fraga! Pra chamar o Macineiro, pra aumentar a estante, pra colocar o troféu de vencedor da Corrida 2 da Stock Pro Series nessa etapa 7 aqui em Interlagos. No dia do orgasmo, Felipe Fraga fatura a vitória em Interlagos. Depois de... Com o Charles do Bronx na bandeirada. Quase 4 anos sem vencer, se eu não me engano. Man of the Race, quem foi? Quem foi? Façam suas apostas. Thiago Camilo, Man of the Race, hein? E Thiago Camilo recebendo o seu troféu de Man of the Race. Ele com o seu torcedor favorito ali. Portanto, o Felipe Batista. Os Felipes dominando nesse fim de semana. Com a volta mais rápida, Motorola. Agora fotinho. Chequinho pra coleção do Felipe. Isso aí faltava na coleção na época. Esse ele não tinha. Não tinha. Dá esse negócio aí, Camilo. Camilo vai lá para receber o seu troféu também. Da turma do Grupo Manancial, que fez o Desafio Manancial. Depois a gente conta mais nas nossas redes sociais. Exatamente. Aí o troféu pro Meinha, de melhor equipe, troféu Snapdragon. Recebido por um representante da marca. Troféu bonito ali, em forma de engrenagem, né? Exatamente. Que cena, hein, Felipe? Aí, Felipe Fraga, na sua participação especial nessa sétima etapa da temporada. Garante o resultado de vitória aí o Felipe Fraga. Olha só, abriu bem. Abriu. Olha o Matias em terceiro também, Gabriel, que legal. 205 a 184, Matias Rossi vai a 170, Rubinho vai a 159, o Gaetano vai a 149. Bruno tem 144, Salas tem 136, César Ramos 135, o Thiago com 130 e o Zonta com 125. Apertou bem esse intermediário da classificação aí, né? Parabéns, Felipe Lapena, pela pole. Parabéns, Matias Rossi, pela vitória. Parabéns, Felipe Fraga. Muito bem.